Esse aí sabe bem alto. Vou subir tentar mais. Esse aí é o Ricardo, ele sobe bem alto. Eu vou subir esse queixo dele aí e vai levantando que ele sobe. Ai, opa. Oi. Que lindo. Ó, oh, não é sem brigas. Eu quero esse aqui, ó. Deixa eu falar, tô com ele. Esse é o bicho. Massa.